Fala, nação. Mario passando para agradecer o carinho de todos vocês. Cheguei firme e forte e vamos para cima, grandes coisas esse ano. É nóis. Ah, meu! É difícil, hein? Chegou, meu! Esse cara quer vir agora, meu. Agora no treino aqui nós vamos pegar ele agora. Água! Água! Boa, Marinho, boa! Água! Boa, boa. Aí sim!